Salve, estamos aqui no The Best Place Game, nas quartas de finais. E a batalha vai ser entre o Will e o Anderson. E a nossa juíza vai ser a Agatha. Aí agora vai tirar aqui o par ou ímpar para saber quem vai começar. Par, ímpar. É isso. É nóis, vamos. Venga. Nossa, cachorro. Vamos ver como é que faz. Como é que eu vou fazer isso? Dado. Tomara que dê uma coisa boa ali, ó. Troca de base. Não, não vou trocar de base. Dá não? Pra ficar? Dá. Normal? Você quer ser de, de novo trocar de base, mano? Bora. Ô, pra que lado que é? Pra cá ou pra lá? De suíte vai ter que jogar pra cá, ó. Ah, então é assim. Assim? Ó, suíte, ó. Ah. Nunca tentei, mas é a primeira vez que eu vou tentar. Chama o certo. Vou tentar porque o bagulho tá louco, tem que ir pra cima. Muito rápido. Oh! Da hora, mano. Caralho, pai. Se tivesse feito isso na primeira, saía. Foi divertido. Anderson, na hora. Sinal, parabéns. Valeu. Vamos, cachorro. Quarta batalha das quartas de finais e Anderson passou. Parabéns.